Ok, beleza, então vamos lá. É incrível, né? Como quando fala assim, vai gravar, acontece de tudo nisso aqui. Mas vamos que vamos. Beleza, ó, vagabundo aí. Para aí, meu irmão. Pronto, deu até uma falhada ali, mas foi. Beleza. Tranquilo. Tudo certo. Dá pra ler, Rick. Opa, opa. Aí não. Peraí, deixar o parceiro marcando ali. Olha aí, o cara já tá metendo bala ali. Beleza, pessoal. O jogo, como vocês estão vendo aí, é um jogo novo. Quer dizer, novo entre aspas, né? Não é um jogo exatamente novo, mas que eu tenho jogado nos últimos dias aí. Jogo extremamente viciante, que é esse Police Stories. Muito interessante esse jogo. Ele tem um gráfico assim um pouco mais simples, mas é um jogo extremamente tático. Um jogo que eu recomendo muito para vocês. Pode ser jogado em co-op também, ok? Então, quem não conhece, dá uma chance a esse jogo aí, porque ele realmente é muito bom. Ali, Rick. Como vocês podem ver aí, é uma dupla, né, de policiais. E aí, enfim, a gente tem que fazer aqui algumas missões. Passa fogo no cara, Rick. Beleza. Ele tem mecânicas bem interessantes também. É um jogo muito tático mesmo. São esses dois personagens aqui, o John e o Rick. Aí eu coloquei ele aqui para poder abrir a porta, beleza? Vamos render esse vagabundo aqui. Vai lá algemar ele. Beleza. Essa aqui é a primeira missão do game, eu tô fazendo mais para poder mostrar. Opa, peraí. Eita. Olha aí. Os caras aqui ao lado escutaram. Ixi. Vai. Beleza. Vai lá, Rick. Algema vagabundo aí. Então, como eu ia dizendo, essa aqui é a primeira missão, a missão mais curtinha mesmo, é só para poder apresentar o jogo a vocês. E como sempre, vocês sabem como é que funciona, né? Se por acaso vocês gostarem do game aí, é só comentar aí embaixo que eu trago mais conteúdo dele, né? Posso trazer também em lives e tudo mais. Eu posso até continuar a campanha se for o caso. É um jogo muito bom e, como eu disse, ele tem co-op também, né? Então, nossa, quase que eu meto bala no cara aqui. Isso aqui deixa a gente tenso, pô. Aí, como eu disse, vai depender aí do feedback de vocês aí. A missão tá concluída, tá tudo certo. Um jogo realmente muito bom, muito viciante. Jogando bastante ele, gostei muito, realmente. Ok? Então é isso. Não esquece de deixar o like aí para poder ajudar. E até a próxima. Fall in on me.